Olá, amigos. Bem-vindos a mais um vídeo do Hobby Legal. Como vocês viram aí na intro, estive lá com o Denison em Joinville, visitando a loja dele, Fortuna Detectores. Comprei com ele esse kitzinho aqui, que é o kit de teste de ouro, ouro 18K, e ele me explicou como usar. Ele já testou lá nos meus achados do ano novo. Na verdade, explicou não, pessoal. Recebi uma aula dele sobre metais e sobre ouro. Oh, muito legal. Estou repassando esses conhecimentos para você agora. Bom, dá para ver aqui 18K, né, ou 750, as duas formas de nomenclatura que tem para o ouro, né? 18K ou 750, esse é o reagente. E aqui é a pedra, conhecida como pedra toque. Essa pedra é uma, é tipo uma cerâmica rugosa, onde você vai passar o anel e os resíduos, né, do objeto, do material, vão ficar aqui. E você vai usar o reagente para testar. Então vamos lá, pessoal. Vamos lá. Vocês lembram que o primeiro anel meu aqui, esse aqui, eu pensei que era prata, né? Então vamos fazer o teste. Se for prata, na verdade, o resíduo com reagente, ele vai ter um resultado azul, todo azulado. Então vamos passar aqui na pedra toque. Vamos pegar um conteúdo aqui. Dá para ver, se você olhar bem perto, vou tentar mostrar com a câmera aqui, tentar pegar a faixa da luz. É, aqui dá para ver um sinal, mas ele não tem uma característica prateada. Pode ser um sinal que não é prata, então já é a primeira coisa que você tem que ver. Vamos passar o reagente aqui. O reagente. Passa um pouquinho. E assim que você passa, você vai ver que ele, o reagente vai começar a interagir com o resíduo do metal. Vou tentar mostrar aqui. Ele vai começar a secar. Na verdade, ele está consumindo o metal, né? O resíduo de metal que ficou na pedra toque. Olha, dá para ver, pessoal, que não tem nenhuma cor azulada nem dourada. Então, não é ouro, não é prata. Isso está bem claro aqui. Dá para ver. Então, no final, esse anel aqui não é um anel de prata, pessoal. Conversando com ele, né, ele me mostrou que na parte de trás desse anel, deixa eu mostrar para vocês aqui, ela tem uma coloração rosada, um rosa. Isso é característico, pessoal, de bronze, metal bronze. Bom, então, na verdade, esse anel é de bronze com algum banho de prata, né? O anel aí que eu achei aí no ano novo, não é prata, é bronze, né? O anel de formatura. Olha que interessante. É isso aí, a gente vai aprendendo cada vez mais, passando para vocês aqui. Bom, pessoal, esses dois anéis aqui são muito bonitos, né? Vamos dar uma testada neles aqui. Vou passar raspando. Mas depois colocar o reagente, né? Não sobra nada. O reagente interage aí com o resíduo metálico, mas não fica nem a cor dourada, nem a cor azulada. Então, na verdade, não é prata nem ouro, pessoal. Na verdade, com ele a gente comentou que isso aqui é latão. Latão é uma liga muito usada, né, para fazer imitações de ouro, imitações de alianças, né? Então, é latão. É uma coisa interessante também, tem essa parte verde, esverdeada, aqui nos fundos, ó, dá para ver aqui também. Então, são dois anéis de latão, né, muito usado aí, muito encontrado. Legal. Latão. Bom, agora o próximo, então, é esse aqui que me chamou bastante atenção. Na verdade, pessoal, eu tinha esperança que isso fosse ouro, né? Ele é pesado, bem bonito, né? Tem um brilho bem forte, né? Bem característico, né? E é pesadinho, né? Bom, a gente passar aqui, vamos passar aqui, ó, na pedra toque. Estão vendo, pessoal? Ó, dá para ver que ele é difícil de passar, ele é muito duro, não fica resíduo aqui na pedra toque. Não fica, ele tem esse som metálico e ele é muito rígido, né? Muito resistente. Bom, conversando com ele, uma das ligas, né, a possibilidade bem grande que seja tungstênio. Tungstênio é uma liga bem forte, né, usada também para fabricação de anéis, né, imitação de ouro, no tungstênio. Muito bonito, mas não é ouro. Um anel parecido também com aquele tungstênio é esse aqui, pessoal, que eu tenho da minha coleção. Esse aqui não foi achado, né, eu tenho na minha coleção. É o anel lá do Senhor dos Anéis, um anel. Olha que bonito. É pesado também, bem resistente. Então, se você fazer o mesmo teste, né, se achar um anel desses aí na praia, faça o teste e você vê que você não consegue riscar. Na verdade, é titânio. Bom, pessoal, agora esse tem esse aqui. Esse aqui eu não dei muita atenção no começo, né? Achei que não ia ser ouro. Tinha esperança que os outros tivessem mais chance de ser. Mas eu vou mostrar o resultado para vocês. Então, eu vou raspar aqui. Vou pegar um pouquinho de amostra. Ó, a primeira coisa que dá para ver é que tem um resíduo dourado. Já é um bom sinal. É um bom sinal. Vamos pegar o reagente, então. Vamos pegar aqui e passar o reagente. Vamos ver o que acontece.
Então, passando reagente, esperando um pouquinho, deixa eu tentar mostrar aqui, pegar o facho de luz para vocês aqui. Olha aqui, ó. Ó, o reagente está evaporando e tem esse pigmento dourado, né? Cada vez o pigmento fica mais nítido, né? Na verdade, o reagente vai tirando as impurezas, né, do metal, e o resíduo final é totalmente dourado. Então, pessoal, esse aqui é ouro 18 quilates. Não tem marcação, não tem nome de ninguém. Olha que interessante, né? Por isso também eu não dei muita bola. Mas na verdade é um anel bonito de ouro 18 quilates. Olha só que interessante. Olha que legal. Então, vamos dar uma pesadinha nele aqui na minha balança. Acabou de chegar também do AliExpress. A balancinha de precisão. Vamos ver quanto que dá. Opa, pessoal, olha aí. 4,7 gramas de ouro 18 quilates. Tá legal essa caçada de ano novo, hein? Opa, esse aqui foi muito bom. 4,7 gramas. Ouro 18 quilates. Esse aqui é legal. Esse aqui, pessoal, lembro lá da minha caçada que eu morri, né? Esse é um anel de prata. Ou pelo menos eu tinha desconfiança muito grande que seja prata. Então vamos testar para ver se é mesmo. Aqui. Ó, o primeiro indício é esse sinal de resíduo prateado, que é um bom sinal, né? Não quer dizer que é prata, mas já é um bom começo no teste, né? Vamos passar aqui o reagente. Vamos ver. Passando o reagente, vou mostrar para vocês. Olha, pessoal, que interessante. Olha só. O reagente está tornando esse resíduo metálico azulado, com esse forte tom azul, e vai aumentando, aumentando. O reagente está evaporando, secando. Olha só como fica azulado a prata. Fica bem azul. Olha que interessante. É um anel de prata. É um anel de prata, pessoal. Então, pessoal, essa aqui é a famosa prata de lei. Prata de lei, que é bem antigo, né? Bom, pessoal, vocês podem me perguntar: e se eu tenho um anel que parece ouro, né? Tem toda a cara de ser ouro, resíduo dourado, mas não está passando no teste do reagente 18K, né? Tenho certeza que ele é ouro, mas não passa nesse teste do reagente de 18K, 18 quilates. Aí como saber, né, que o anel é de ouro? Bom, pessoal, nem todo anel, né, nem toda joia que é de ouro vai passar nesse teste aqui. Vai depender realmente da quantidade de ouro que tem nessa liga metálica. Eu vou dar um exemplo bem interessante para vocês. Tá vendo esse anel aqui? Esse anel não é feito aqui no Brasil. Esse anel eu tive que fazer lá na Alemanha, né? Que eu, depois de casar com a minha esposa, acabei Morando na Alemanha com a perdendo minha o anel. esposa. Quer dizer, perdi minha aliança, né, pessoal? Não se fala perder anel em detectorismo. Perdi minha aliança e acabei fazendo, né? Pedindo fazer uma grande loja de departamentos na Alemanha. Acabei fazendo esse anel aqui, pedindo para fazer. A vendedora quase caiu para trás, pessoal, quando viu a aliança da minha esposa, que era 18 quilates. Ela falou que lá na Alemanha não existe isso, é muito caro. Então ela acabei fazendo esse aqui, que era um ouro mais baixo. Eu não lembro exatamente que ouro que era, mas depois de começar a estudar agora, né, eu vi que é um ouro 8 quilates. Acredito, ouro 8 quilates ou ouro 333. Na Alemanha não usam ouro 18 quilates. Da mesma forma, então, se a gente pegar, deixa eu tentar fazer o teste para vocês aqui, pegar essa aliança, né, e ouro 8 quilates, passar aqui. Tem pouquinho de resíduo dourado, ok, bom sinal, mas se passar, ó, vai ficar quase nada, vai ficar muito pouco do resíduo. Tem que entrar, ver pela lupa, ver se conseguir ver. Só, pessoal, como a gente é privilegiado, né? Aqui no Brasil tem ouro 18K, não é qualquer lugar no mundo, não. Da mesma forma, pessoal, esse pingentinho aqui, eu fiz o teste, ele tem um resíduo dourado, mas o reagente consome tudo. Deve ser um ouro baixo, deve ser um ouro 8K, né, ou 10K. Depois deixa os comentários, pessoal, que sabe aí como identificar. Bom, pessoal, para finalizar, né, vou mostrar para vocês aqui uma coisa interessante. Isso aqui é uma pepita. Uma pepita real da natureza. É um ouro 24 quilates, 24K. Não posso falar aonde que eu encontrei, né? Como que eu consegui fazer um mistériozinho. Talvez um dia eu fale para vocês. Mas olha aqui, olha que bonito. Uma pepita real, uma pepita de ouro da natureza. Em estado puro, né? Estado bruto, direto do solo, né? Direto das rochas, dos rios. Olha só. Vamos fazer o teste aqui para ver como reage, né? Quase não tem impureza, vai ficar muito bonito. Aí realmente dá um destaque legal. Muito bom. Então, pessoal, olha só. Na caçada de ano novo, o anel que deu ouro 18K é esse aqui. Não tem marcação, não tem nome de ninguém, tem nada. Quem diria, hein? Olha só. Uma coisa interessante também que aconteceu, pessoal, que eu perdi esse anel. Eu fiquei 2 anos procurando esse anel antes de voltar das férias. Achei no último dia
e tava num balde que ia pro lixo. Olha que sorte. Não sei o que que foi. Acho que foi a praga de alguém, né? Alguma coisa que, por sorte, consegui achar. Depois eu comentei isso com um amigo meu, detectorista, né? Muito supersticioso, né? E dele, eu contei a história para ele. E dele falou: não, você tem que comprar outro produto, urgente, dos teus achados. Compra isso aqui. Aguamento. É, compra aguamento e passa nos teus achados. Primeira coisa, ele falou. Vejam só. É que é brincadeira, né, pessoal? Mas. Uma outra coisa legal aqui que quero mostrar para vocês. É, chegou meu ímã de neolídio, né? Leolídio, neolítio, Leolídio, né? Neolídio. Então, chegou o ímã aqui, né? Lá do AliExpress, para variar de bom tempão, mas está aqui. É, uma coisa que pode fazer também é passar o ímã nos seus achados, né? Para ver se gruda alguma coisa. Opa, ó, esse anel aqui que a gente achou que era tungstênio, pessoal, esse anel grudou. Grudou no ímã magnético. Então, como ele grudou no ímã magnético, eu suspeito que não seja tungstênio. Tungstênio não tem essa propriedade magnética, né? Então deve ser alguma liga de ferro, de aço, alguma coisa para ter grudado. Se alguém sabe mais sobre esses detalhes, deixa nos comentários aí, pessoal. Mas acho que não é tungstênio, não. Interessante. Uma coisa muito legal do detectorismo, né? A gente aprende joalheria, a gente aprende também geologia, história. É um hobby que tem muita coisa, muito aprendizado para aprender. É muito legal. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se curtam, não esqueça de dar um like. Até a próxima aventura, então. Um abraço. Tchau, tchau.